Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Palavra da salvação. Palavra de Deus é viva e eficaz. Ela tem força de transformação. Diz o profeta Isaías que assim como a chuva e a neve caem do céu e para lá não voltam, antes de fazer germinar, fecundar a semente na terra e produzir frutos, assim também a palavra de Deus não volta para ele sem cumprir os efeitos que devem ser cumpridos. Por isso vamos permitir, meu irmão e minha irmã, que a palavra de Deus caia no solo do nosso coração. Sempre temos esta oportunidade de diariamente acolher aquilo que o Senhor quer falar a cada um de nós. Abra o seu coração, escute o que o Senhor tem a te dizer no dia de hoje através da sua palavra. Do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. E tornou a sair para a beira-mar, e toda a multidão ia até ele, e ele os ensinava. Ao passar, viu Levi, o filho de Alfeu, sentado na coletoria, e disse-lhe, segue-me. Ele se levantou e o seguiu. Aconteceu que, estando à mesa em casa de Levi, muitos publicanos e pecadores também estavam com Jesus e os seus discípulos, pois eram muitos os que o seguiam. Os escribas dos fariseus, vendo-o comer com os pecadores e os publicanos, diziam aos discípulos dele, que ele come com os publicanos e pecadores? Ouvindo isso, Jesus lhes disse, não são os que têm saúde que precisam de médico, mas os doentes. Eu não vim chamar justos, mas pecadores. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meu irmão e minha irmã, para a gente compreender bem esta passagem do Evangelho que terminamos de ouvir, vale a pena a gente contextualizar um pouco. Jesus iniciou o seu ministério, começa a realizar as suas curas, a libertar as pessoas que estão possuídas por espíritos maus. Hoje, nesse trecho que nós ouvimos, Jesus continua a sua atividade missionária, mas ele mostra que a sua missão não é realizada sozinha. Jesus quer contar com outras pessoas na realização da sua missão. E pode ser que hoje é o dia em que ele passa pela nossa vida e nos convida para fazer parte do seu projeto missionário. Então vamos com muita atenção refletir cada detalhe deste evangelho que nos ajuda também a reconhecer a nossa missão e a nossa vocação. O evangelho começa dizendo, tornou a sair para a beira-mar. Aliás, é comum ver Jesus ali na beira do mar, juntamente com aquelas pessoas que estão realizando as suas atividades do dia a dia, os pescadores, os cobradores de impostos, as pessoas que estão nas suas atividades comuns. É ali que Jesus realiza a sua missão. Toda a multidão ia até ele. As multidões nutriam um carinho muito grande por Jesus. A multidão era desejosa de ouvir o ensinamento de Jesus, porque de fato as palavras de Jesus animavam o coração das multidões. Por isso, acorriam até Jesus. E o Evangelho diz, e ele os ensinava. Jesus é o grande mestre, aquele que nos ensina sobre o projeto do Pai. Ele os ensinava. Jesus tinha paciência e gastava tempo para ensinar às multidões. Hoje, sobretudo, a igreja precisa se espelhar em Jesus como a catequista que tem paciência para transmitir o mistério do Pai Eterno ao coração de tantas pessoas desejosas de conhecê-lo. Assim era Jesus, o grande catequista, que ensinava as coisas de Deus
com entusiasmo e com paciência. Por isso este Evangelho muito nos ensina. E aí diz o Evangelho: ao passar, viu Levi, o filho de Alfeu, sentado na coletoria, e disse-lhe: segue-me. Ele se levantou e o seguiu. Aparentemente, poderíamos dizer, mas é um chamado comum, como qualquer outro chamado, um chamado missionário para colaborar com a sua missão. É verdade. Mas este chamado certamente causou muito escândalo para muitos naquela época. Jesus chama Levi, e o Evangelho não tem escrúpulo de dizer que Levi era cobrador de imposto, estava sentado na coletoria. E como nós sabemos, e tantas outras vezes, o próprio Evangelho mostra, os cobradores de impostos eram vistos com preconceito. O povo de Israel não gostava dos cobradores de impostos. Primeiro, porque eles realizavam um trabalho de cobrar as taxas que já eram muito altas, impostas pelo império. E segundo, porque dizem os estudiosos que os cobradores de impostos às vezes cobravam além daquilo que já era a taxa estipulada pelo império, que já era uma taxa pesada. Por isso, não se gostava de cobradores de impostos e eram tratados como pecadores públicos e indignos das coisas de Deus. Imaginem o escândalo para as pessoas ver Jesus, o Filho de Deus, o Messias, chamar para ser seu companheiro, seu discípulo, um cobrador de imposto. É isso que aconteceu e é isso que o Evangelho diz. E mais do que isso, este homem cobrador de impostos, à medida em que Jesus o chama, ele levanta-se e começa a seguir Jesus. Deixa o que estava fazendo e começa a seguir Jesus. Muitas vezes nós desacreditamos na possibilidade de mudança de vida das pessoas, na possibilidade de conversão. Jesus não. Jesus acredita na mudança de vida das pessoas. Por isso ele chama Levi, mesmo sendo cobrador de imposto. E Levi muda a sua vida a partir do chamado de Jesus. Ora, nós também somos chamados por Jesus. O que conta não é onde nós estamos, mas a nossa coragem de nos dispor a mudar de vida para seguir Jesus. Isto é, o que seremos a partir da resposta que nós damos a Jesus. E o Evangelho continua dizendo: aconteceu que, estando à mesa em casa de Levi, muitos publicanos e pecadores também estavam com Jesus e os seus discípulos, pois eram muitos os que o seguiam. E aí os escribas e fariseus aparecem em cena, justamente para contrapor esta atitude de Jesus de se sentar com os pecadores e publicanos. E questionam: por que ele come com os publicanos e pecadores? E Jesus, como sempre, que vê aquilo que está no íntimo das pessoas, ouvindo isso, disse-lhes: não são os que têm saúde que precisam de médico. Este é um ensinamento também muito válido para nós hoje. Ainda hoje, como os fariseus e os mestres da lei daquele tempo, nós queremos ainda criar uma religião onde nós separamos justos de injustos, puros de impuros, e achamos que nós temos condições de separar justos de injustos, salvar a uns e condenar a outros. Meu irmão e minha irmã, o Evangelho nos ensina a pensar diferente. Acolhamos este ensinamento de Jesus: não são os que têm saúde que precisam de médico, mas os doentes. Por isso, não vamos na igreja ter esta tentação de querer separar justos de injustos, dignos de indignos, puros de impuros. Não é este o nosso papel. Sejamos como Jesus. Não são os sadios que precisam de médico, mas os doentes. E Jesus conclui o Evangelho dizendo: eu não vim chamar justos, mas pecadores. A nossa experiência religiosa deve ser aberta, assim como nos ensina Jesus. Pecadores chamados à conversão. Assim como foi Levi naquele tempo, hoje é cada um de nós. Pecadores, no entanto, chamados por Jesus. E se nos dispomos a seguir Jesus, a nossa vida será transfigurada. Repito,
não é o ponto de partida onde nós estamos que realmente conta, mas o que de fato nós nos dispomos a ser à medida em que decidimos seguir Jesus. A conversão é possível e Jesus crê e por isso nos chama a colaborar com Ele na sua missão. Teremos coragem de dizer sim, como disse Levi, ou não? Deixemos que a palavra de Deus nos provoque no dia de hoje. Não são os sadios que precisam de médico, mas os doentes. Eu não vim para chamar justos, mas os pecadores. Este é o ensinamento de Jesus para nós no dia de hoje através do seu Evangelho. Por isso queremos ser uma igreja aberta, acolhedora, que acredita na possibilidade da conversão. Dirijamo-nos ao Pai Eterno e a Ele façamos a nossa oração. Pai Eterno, no dia de hoje, te pedimos a graça de ter um coração bom, capaz de reconhecer o chamado do Teu Filho Jesus. E apesar de nossa fragilidade, apesar de nossos pecados, que tenhamos a coragem de dizer sim. E uma vez dizendo sim ao chamado de Teu Filho Jesus, que a nossa vida seja transformada pela Sua graça. Obrigado, Pai Eterno, por esta palavra de encorajamento. Que os nossos corações sejam abrasados pelo amor de Teu Filho Jesus. Assim seja. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.